Bog, você quer ver emancipação política de Lauro de Freitas, 55 anos. Hoje você vai acompanhar tudo o que aconteceu no desfile cívico, na cara da notícia. Blog, você quer ver exclusivo, prefeita Moema Gramacho, 55 anos de emancipação política de Lauro de Freitas. É a turma da festa, vassourinha. Prefeita, data marcante, uma senhora vê tudo que está acontecendo, muito trabalho, como é que está o desenvolvimento da gestão? A gente fez um balanço de 6 meses de mandato extremamente positivo e consolida aqui com a festa de emancipação com o povo na rua. Nós estamos cada vez mais resgatando a participação popular. Fizemos o PPA participativo, vamos começar o orçamento participativo e o povo na rua, não só por festa, mas também nas audiências públicas, acompanhando a gestão, dando sugestão e definindo as prioridades. É assim que a gente governa. Parabéns, prefeita! Blog, você quer ver na cara da notícia! Possamos comemorar 55 anos com muita paz, alegria e pedindo, nos comprometendo, faremos o melhor para a comunidade. Blog, você quer ver na cara da notícia, presidente do Legislativo, Nadir Brito, mandando um recado. Nossa cidade merece. São 55 anos de emancipação política, é uma data assim a comemorar. Principalmente na cidade que está vivendo toda essa efervescência, né? Nós temos um governo popular, um governo democrático, onde as ações estão sendo postas para toda a sociedade. E a Secretaria de Educação, assim como a Secretaria de Cultura, não poderia deixar nesse momento estar fazendo essa homenagem. Primeiro, parabenizar a cidade por essa grande festa. E segundo, dizer que a cidade, apesar de ter 55 anos, ainda é uma cidade jovem. Com a gestão da prefeita Moema Gramacho, o que nós temos de oferecer é o metrô que está chegando na cidade. A saúde, nós acabamos de inaugurar o Jorge Novis, realmente dando resposta à solicitação. A população desejava essa inauguração do Jorge Novis. E hoje podemos dizer que já inauguramos com um mutirão de cirurgia. Vamos contemplar, aproveita esse vídeo para fazer um chamamento em toda a população que tenha problema, que precise de fazer alguma cirurgia relacionada a miomas, vesículas e hérnias. Nós vamos estar disponíveis no Jorge Novis até quando terminar a demanda para fazer todas essas cirurgias. Festa linda, uma comemoração que é o dia de uma cidade como essa. Que outra, tem criança, tem idoso, é a juventude de novo na rua, são as crianças das escolas públicas mostrando que tem talento, mostrando que quando tem uma política pública de valorização da educação, de valorização da cultura, as crianças vêm e vêm alegre. Elas não vêm por obrigação, estão todas muito satisfeitas e passando pela rua, a prefeita sendo abraçada, sendo festejada, ou de novo resgatar o desejo e a vontade de cada um viver nessa cidade. É bom a gente comemorar desse jeito, com o povo reunido. Eu acho que é a esperança dos municípios de Lauro de Freitas que volta a ressurgir e a gente está muito feliz, todo mundo junto nessa festa. Tem como nos dar uma noção das ações da secretaria nesse momento, você fez mesmo, como foi lá? As ações foram muitas, a gente encontrou uma secretaria muito abandonada, então a gente reestruturou. Nós já estamos visitando algumas comunidades do município, restabelecendo aí o contato com as mulheres, além do atendimento das mulheres vítimas de violência do município. Como está? Na verdade, com a determinação da nossa prefeita de fazer mais e melhor pelos nossos munícipes. E graças a Deus nós encontramos na SES uma equipe extraordinária. E eu costumo chamá-los de guerreiros da festa. Então, com jeito, com carinho, com amor, com dedicação, com uma força de vontade maior do que o que somos, nós estamos conseguindo empreender e fazer um trabalho a contento que está agradando a comunidade.